Sente apresentando nossa harmonia. Veja todos em uma só sinfonia. Somos instáveis, mas quem diria que um dia estaríamos em sincronia? Monstros de uma diferente ilha. Plasma é o elemento que domina. Todos cantam de uma forma bonita. Sinto algo bom nessa melodia. A realidade se quebrou, tudo se encaixou. Posso dizer que não sou só do ateliê. Tudo enfim se transformou. Novos monstros no show. O que Zaroi pretende fazer?